Foi. Oi, gente, tudo bem? Hoje estou aqui com a minha prima Duda. Oi, gente. Nossa. A gente tá de pijama. Não, gente, né? Parece que nós tá fazendo 24 horas de pijama, mas não. É porque a gente tá desde manhã e agora já é 12, pouco. 12. Quase 2h30. Alguma coisa. Quase. Aí, Então, a gente vai fazer um vídeo. Vocês já estão vendo, né? Slime por telepatia. E, gente, ignora essa volta aqui que é de trilha, que é do meu irmão. Por porque quê? a gente Por não causa tinha que... outra coisa. Por causa que essa mesinha ela tombada pro lado. E daí não tinha como apoiar. Daí a gente pegou a bota do meu irmão, que é pesada. E não, assim, não anda pro lado. Então, a gente tá aqui com as coisas. E as coisas são... Fala primeiro, depois eu falo. Tá, a gente fez uma tabelinha aqui que a gente vai marcar, porque a gente tem mal de... Bom, como é que se fala? Mal de cérebro, né? Daí a gente não pensa qual que foi primeiro. Daí a gente marcou aqui, tipo, o que Corante a gente usou, Ó, essas coisas. corante azul e preto, o outro. Tem corante azul e preto, tem óleo de bebê ou farinha de trigo. Shampoo ou creme, ou hidratante. No Caso. gel ou espuma. Aí que faz. A nossa espuma não é espuma de barbear, tá? A gente fez espuma caseira. Duda, me dá a sua aqui. Eu quero... A gente não vai poder olhar assim, né? E já vai mais pra frente. Ah, tá batendo. A gente vai ter que fazer primeiro a espuma. Não. Sei lá. Tá, gente. A gente falou, né? Duda, pega uma caneta aí atrás de você. Pra você marcar. Pega. Não liguem para nossas mãos, porque... A gente tá cheio de mão corante, né? O meu, no caso, já saiu. E a gente já fez o nosso ativador. Daí depois a gente vai... Mas a gente fez pouquinha coisa, porque a gente não tem muita coisa. Pote? Cadê meu pote? Lá, o pote eu não sei. A gente não fez muita coisa, né? Então... É isso. Agora eu só vou ver se tá pegando bem certinho, né? Porque essa vez não tá pegando certo. Tá pegando? Calma aí, deixa eu ver. Tá. Tá. Ela vai dividir a cola, gente. A gente vai dividir a A cola. gente vai comprar... É R$1,90 aquele tubinho ali. Só que a gente foi comprar... e R$1,90 só essa que tava cola. R$1,90. Só que Não quando a gente deu. foi ver, tava... Só tinha 2 e... Não tinha quanto? Tinha 3 e... Sei lá, 35. não. Não, tinha 3,35, gente. Então a cola vai ser a cola no mesmo. Então eu vou colocar aqui. Coloca depois eu coloco na minha. Não, deixa eu colocar todo. Tu vai colocar tudo aí? Não. Coloca um pouco aí, daí deixa um pouco pra mim. Deixa eu ver se eu me dá aqui. Não, acho que tá... Acho que foi... Aí, tá bom. Tem ainda, mas eu vou fazer outros slides. Então a gente já tá com a nossa colinha. E a gente Gente, tá deve com... estar meio longe aqui, mas... a gente tá com a nossa tabelinha pra gente marcar. E a gente não vai misturar, só no final. Então, primeira coisa. Corante azul. Corante azul ou preto. As maioria das coisas você pode colocar tudo. Se você quiser colocar tudo, é pra A colocar escolha tudo. é Mas sua. se você não quiser colocar tudo, não tem problema. É, a escolha é sua. Tá, vamos Eu já peguei um. pegar a telepatia. Ah, é? Vai. Rola a cabeça aqui. Tá, Eu já foi. sei o meu. Tá, vai. Ai, meu Deus. Eu não vou pôr tudo. Eu também não. Eu não sei Ai, se eu vou colocar. gente, tinha um cabelo. Não pode falar se colocou tudo ou não. Não vou nem olhar, né? Porque... Tá. A colher sujou. Tá, meu Deus. Pronto. Será que a gente vai chegar agora, gente? Não, só No final, né? É. Ai, Óleo de bebê ou farinha de trigo. Vai. Eu já sei. Vai, telepatia. Mas eu não sei se... Vai, já sei, meu. Cadê meu negócio? Aqui, ó. Gente, tá aqui, tá? Eu acho que essa aqui ela colocou igual ao meu, eu acho. Nossa, que bonito. Pena que a Duda não pode ver. E pena que não pode mexer. Ai, que bonito que ficou. Tu mexeu? Não, eu não mexi, mas eu coloquei. O meu tá muito Nossa, bonito ficou também. muito legal. Gente, olha. Olha que da hora. Tá muito lindo. Nossa. Nossa, velho. Muito lindo, muito lindo. Vai. Agora,
Shampoo ou creme? creme? Puta merda. Eu acho que eu já sei Eu qual é. também. Eu acho. Vai. Eu não vou pôr. Ai, eu não sei. Já sei, já coloquei o meu. Ai, eu não marquei o que eu tô colocando. Nem eu. Gente, eu tô colocando aqui. Eu tô batendo por causa que os dois dá pra bater, entendeu? Aqui. Gente, Ai, eu não sei. Ah, aqui. E acho que aqui ela vai colocar isso. Ai, eu não sei qual que eu coloco. Vai. Pera aí, eu não sei, eu tô indecisa. Já deu tempo. Tinha que ter glitter. Vai! Então eu vou colocar mais um pouquinho. Não, gente, mas. Não sei. Tá. Gente, vocês já sabem qual que eu tô colocando, né? Mas depois a gente vai falar, né? Tu tá mexendo? Não. Gente, ó, eu vou mostrar só assim pra vocês. Tá? Então vamos logo. Próximo. Espumogel. Já sei, eu acho que. Exatamente. Vai! Telepatia. Ai, já ia colocar. Ai, gente. Vai. A gente já vai deixando o seu like e se inscrevendo No canal, ativando o sininho de notificações, pra não perder. nem o vídeo. E comentem aí que vídeo que vocês querem no canal. Ah, gente, já vou se inscrevendo lá no meu canal, tá? É, É a vaquinha esperta, porque eu jogo muito. Mas eu nem tô mais jogando, daí eu acho que eu vou. Nem tô postando mais vídeo, mas se inscreve lá, porque daí um dia desses eu começo a postar, né? pronto, Tá, já coloquei. Agora a gente eu vai vou separar, eu mexer. vou colocar um pouco aqui do lado, as coisas. Agora eu vou mexer tudo. Tá vendo? Nossa. Ah, tem que marcar Ficou muito aqui. lindo, meu. Sério. O meu também. Nossa, o meu ficou... Gente, eu amei o meu. Nossa, que consistência ótima pra slime. Olha isso, gente. Ai, amei, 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 amei. Sério, demais. Tô muito Tá, agora eu vou ativar daí depois eu dou o ativador pra você, tá bom? Tá, enquanto isso, eu mexo, tem uma coisa no meu cabelo. Tô vendo? Ó, toda preta. Gente do céu, eu amei essa O coisa. nosso ativador é a água boricada com o bicarbonato de sódio. Gente, olha isso. A gente ia colocar tinta, mas a gente não queria. A gente escolheu só O corante mesmo. corante. Gente, ó, tem americano. Ah, eu vou deixar. Coloquei mais um pouquinho da coisa que eu tinha colocado aqui pra gente. Ai. Mas tá demorando aqui pra pegar a consistência, hein? Deixa eu olhar. Não olho mesmo. Tá bom. Gente, Gente, vocês vão ver que eu não vou olhar o dela. Tá difícil pra pegar o ponto aqui, hein? vai. Ah! Tá chovendo. Sim. Depois a gente vai tomar banho de chuva, tá? A gente É, pode gente. até gravar um vídeo pra vocês. Né? Tomando banho de chuva. Agora eu não vou colocar mais porque vai que não dá o ponto, né? Agora eu vou ter que colocar um pouco disso, porque o meu não tá ativando. Eu vou ter que pôr um pouco disso, gente. Eu vou ter que colocar um pouco de bicarbonato. Já não tá ativando? Não. Eu também não sei se vai ativar, não. Mano, a minha cor tá muito, muito, muito linda. Ah, essa aqui, a minha também. Nem vou colocar mais pra não ficar feio. Daí imagina se é a mesma cor do... Igualzinha daí. Tipo, daí... não é, supondo, um exemplo que eu coloquei preto e ser, assim, preto, assim, não. Tipo, ser preto fraco, alguma coisa assim, entendeu? Eu vou deixar ela vai deixar na descrição o nome do meu canal. É, gente. Que eu acho que vocês vão entender muito bem. Né? Ai. Acho que o meu já deu ponto, não sei. Tá, daí me dá um ativador aí. Já deu, mas tá grudando. Tá, mas tem que mexer, né? Daí o ativador. Ativador! Tem que fazer mais. Só tu ocupou tudo aquilo?
Vai ficar Não dura. muito, tipo, não tudo. Vai ficar dura. Não muito, eu disse. Sobrou ainda bastante. Ah, então nem precisa fazer mais daqui. Mas tô dizendo que tem que colocar Então, pra tá. lá, pra brincar com o tamanho das pratos. Eu acho que a gente colocou tudo igual. Mas acho que uma coisinha errada que a gente colocou. E tu? É, só pode não... Cara, será que a gente colocou tudo igual? Nossa, daí ia ser massa, né? Não sei. Calma, caralho. A minha slime O meu já pegou o ponto. já deu ponto. Nossa, que O meu já deu um ponto, gente. Só falta colocar mais um pouquinho pra mim. Boa! Gente, escuta. Ai, Depois eu dou vocês. Gente, do meu olhando assim, ó, pra cara da Eduarda, não dá pra mim. Não dá pra ver. Nada. Olha só que lindo. E a gente, o celular tá virado por causa aqui. É, não dá pra ver porque a gente ia colocar por câmera frontal. Só que a gente acabou não colocando por causa que Senão, tipo, ia... a gente ia ver pelo celular. Aí a gente acabou colocando câmera Eu não vou colocar frontal, muito, senão vai ficar duro. câmera traseira. Nossa senhora. E o meu tá muito lindo. Ó. Tá tudo. Nossa, o meu tá muito bom. Eu vou mostrar Eu depois. tô colocando o restinho que sobrou do meu, que eu não consegui colocar tudo. Aí eu tô colocando o restinho que sobrou. Nossa, tô pegando. Daí depois, se no caso ela começar a ficar dura, Olha, gente. a gente vai colocar pasta ou Mas... creme. Tipo, não creme, creme corporal, assim, pra hidratante dessa. Daí a gente vai lá Dependendo, buscar se a e gente vai colocou fazer... shampoo, vai ter que colocar shampoo. Não, Acho que a gente vai pegar um outro creme, daí eu vou fazer de volta. Ah, tá, entendi. Gente, tá pegando ponto e não tá pegando ponto. É assim que tava o meu. Qualquer coisa coloca mais bicarbonato. Tó. Eu não vou pôr agora. Sim, tá tem que pegando, tá colocar. pegando, agora tá pegando. Tá pegando. Gente, olha, ó. Só olha, só olha isso. Tá muito linda essa cor. Olha a minha. Sério. Muito linda. A minha. Gente, vocês vão voltar, tá? Acho que a Duda sabe que cor que eu peguei, porque eu amo essa cor. Gente, eu não sei. Sinceramente, eu não sei. Pegar o restinho. Ai, eu tô com medo. Acho que uma coisa a gente já colocou errado, porque não dá. Tipo, como é que a gente vai colocar uma coisa errada? Eu tiro os olhos do meu. Eu não tô vendo, velho. Até porque, tipo, o YouTube vai ver que a gente tá roubando, e eu não quero roubar no vídeo. Gente, tá difícil pegar o ponto disso. O meu eu tô pegando o restinho que sobra. Sobra do quê? Sobra dos meus ingredientes. Ah, tá. Ai, tá muito boa. Sério. A minha também. Tô com medo. Pra Leleu. Nossa. Gente. Depois a gente vai fazer hidratante, né? Creme corporal. Ou pasta. Pasta. Então, gente, agora Espera que o meu ainda não deu ponto. Deu ponto não, né? eu não vou olhar, mas eu vou lá mostrar a minha tabela, como é que ficou. Ó, o primeiro item que eu coloquei foi esse. Não Ele olha. vai falar. Igual, mesmo que ela vai mostrar, a gente vai falar. É, né? Duda, esconde a sua, se no caso eu olhar assim. Mas não esconde. Gente, juro. Tá muito boa. Olha, A minha também. mano do céu. Muito boa. Ó. Tá, vai.
Terminou a sua? Não. Vou colocar mais um pouquinho. Colocar mais o quê? Um pouquinho disso, né? Não pode colocar do outro. Não, do que eu usei. Olha essa cor que linda. Gente, não posso ver. Tá, vai, vamos. 1, 2, Espera. 3. E... Não, ainda não. Não é pra mostrar ainda. Ah, agora a gente tem que fazer a pasta ou o negócio. A gente tem que falar primeiro. Depois não. Não. Sim. Ah, então tá, vai. Corante. Corante. Azul ou preto? Azul. 1, 2, 3, azul também. Acertamos, bate aí. Óleo de bebê ou farinha? 1, 2, 3, farinha. Óleo de não, bebê. óleo de bebê, quer dizer. Óleo de bebê ou farinha? Óleo de bebê. 1, 2, 3 e... Shampoo ou Shampoo. creme? 1, 2, Creme. 3 e... Creme. Shampoo. Colocou creme. Espuma ou gel? 1, 2, 3 Gel. e gel. Porque a espuma... Não sei se... Ficou a mesma cor, gente. Não é Gente. possível. Não. Não é possível. Olha isso. Mano, eu tô indignada. Olha aqui. Mano do céu, ficou muito Tá. boa. Agora... Agora pega na minha e pega na sua pra ver. Ah, só que a minha tá dura um pouco. A da Duda tá bem molinha. O que você fez pra ela ficar tão molinha assim? Não sei. Gente, olha dela. Ela tá dura. Acho que eu coloquei muito ativado de novo. Toma seu slime. Vá com Deus, slime. Toma seu slime. Acho que era por causa do creme. Ai, Pronto. Agora eu vou lá buscar pasta ou... Pega o seu, Duda. gente, eu vou colocar mais. Isso aqui. Que é o creme, tá? Ela fica bem molinha. Ela sentir inveja. Slime. Gente, olha, já tá ficando dura. Triste isso. Cadê? Me dá um potinho seu. Pega esse daqui. O creme. Cadê o creme? Creme, na verdade, eu não tenho, né? Potinho. Aqui, ó. Aqui, ó. Pouco, tá bom? Porque eu já tenho um monte de creme. Mas eu não vou pôr creme. Lari, Oi. tu vai querer pôr o quê? Nem precisa colocar mais no... Colocou aí já. Tá, gente, agora eu tô aqui com o creme e a pasta. Tá, eu acho que eu já sei. E tipo, a gente vai ficar brincando. Eu já Olha coloquei só. o meu. Só que ela vai brincar com a dela. Eu já coloquei o meu. Eu vou pôr agora. Só depois a gente vai carregar. Gente, coloquei... Não, tá ficando muito mole. Nossa senhora. Amoleceu? Você colocou pasta? Aham. Você não pode colocar muito, você estragou o seu slime agora. Não. Ela não vai me soltar. Vai sim, eu já Não fiz vai. isso. Não Eu vai. já fiz isso. Ela não vai me soltar. Se eu for, vai voltar. Mesmo que eu... Não é porque... Você gastou tudo, verdade? Chega. Não, tem que colocar mais. Eu coloco bicarbonato. Não. Sim. Coloca aí no chão. Eu descobri tudo. Vai colocar 1 quilo na minha slime, coitada. Pronto. Tá pelo, eu não vou colocar tudo isso não. Não precisa colocar pra pôr de novo. Aham, duvido. Fico duvidando. Gastando todo o meu ativador. Uma slime boa. Porque a minha slime tá super boa. Ainda tá tudo bem. Não tá? Tá mole? O que tu colocou? Ah, eu já vi que a Duda colocou pasta porque eu senti já que ela tava colocando pasta. Por quê? Por causa do barulho do pote. E outra por causa que me lecou tudo a mão dela. Porque creme não ia deixar isso. Tu colocou o quê? Pasta. Tá dura? Tá mole? Olha aí. Ai, gente, ó. Vocês também. Não, depois vocês falam. Ai, a dela deu errado. Mas não deu errado, tá bem? Qual? A minha? Não deu errado.
a Laila falou, a sua vai dar errada, né? Mas não deu errado. Nossa, nem tá mais chovendo. A gente sempre se ferra. Ontem a gente... Bem na hora que a gente foi gravar o vídeo. Nossa senhora, gente, é muito... Nossa, a minha tá muito boa. Muito. Olha isso, que perfeição. Gente, versão é minha. A minha, lembra que tava dura? Agora baba, meu filho. Ó. Gente, eu nem tocou na minha. E ela tá A falando. minha tá bem mais boa, eu acho que é a sua. Eu acho que é a minha também. Eu acho que é a minha. Nossa, mas a cor foi idêntica. Aham. Eu sabia que a gente ia colocar azul. Por que eu coloquei azul? Porque azul é minha cor preferida. Então, se alguém tiver alguma dúvida qual que é a minha cor preferida, é azul. Gente, eu amo azul. Não é que azul é de piá, preto é de piá, que não tem nada a ver. Azul gente, é de se não milho e chover, é junto. se não chover, a gente vai tomar banho de balde. Daí a gente vai gravar um vídeo pra vocês. É, porque é muito legal. A gente vai fazer até TikTok, um monte de coisa. Ah, gente, já segue a gente. Já seguem a gente lá no TikTok, tá? A gente O vai deixar meu o é link. Larissa Thaís sem H9. A minha é só uma... Depois eu coloco, porque, tipo, vocês não vão entender. Ó, minha filha. Fui! Que é esses negócios? A minha tá melhor. Gente, a minha tá melhor. Sabe por quê? Porque estica de novo, vai. 1, 2, 3 e... Também é uma bosta. A da Duda tá com um negócio no meio. A minha não, ó. A minha tá normal. Mas, tipo, textura, a gente vai fazer as coisinhas. Pronto. Agora eu vou pegar esse porcaria de creme, juntar junto com outro creme. Eu não tô passando a minha slime, tá? É porque se Creme. colocar só bicarbonato, ele faz isso. Não sei porquê. Ai, a minha tá muito boa. Ai, a minha também tá. Nunca mais quero soltar ela. Ó, Acho que essa slime foi a melhor que eu já fiz. eu também acho. Gente, olha isso aqui. Que mole. Ela pode estar ruim assim, mas ela tá muito boa. Muito boa. Vai. Vamos lá na frente. Agora a gente vai... Mostrar as, tipo, as texturas, né? É. Meu Deus, mexeu tudo aqui. Tá. Vamos lá na frente, Duda, vem. Eu ainda não terminei, então eu levei minha pasta aqui, porque eu tô Eu também tô amadurecendo. terminando. Vem, Duda. Eu acho que eu não posso mais colocar porque ela tá muito mole. A tua também vai ficar. Não vai? Ela é sempre quando coloca pasta, os slime, ela sempre fica assim. Olha as lentes que bonitosa. Vem, Duda, pra gente fazer o teste. Gente, quem que vai decidir vai ser... Vocês. Vocês que vão decidir qual que vocês Jurados. acham que vocês acharam mais boa. É, gente, vocês são os jurados, tá? É, vocês são jurados. Oh, eu tô colocando pasta na minha, não tá ficando. O quê? Mole? A minha. Tá, vai. Vem, Duda. Acabou já o tempo de amolecer ou de coisear. Tá, vai. Então, primeiro, a mais bonita, no caso vai ser as duas, mas vai saber qual que vocês querem. Então, a mais bonita. Ó, a mais bonita, tipo, vocês podem colocar Faz até... uma bolinha e coloca na sua mão. Vocês podem até colocar as duas, porque... Tá mostrando? Sim, vamos mostrar. Gente, vocês podem até colocar, tipo assim, as duas, por causa que tá igual. É, mas se vocês acharem que a minha tá mais bonita ou da Duda. Tá. A da Duda. Tá. Tá sim, o azul. Deixa eu ver a sua. O azul. A minha. E a minha. É, tá, então, bonita. De bonita cor assim, tá assim. Aí, agora. De clique. Vai, 2, isso. 3 e... Agora da Duda. Pera, eu vou colocar o celular. Clique, gente, vocês decidem, ó. Viu, ó? Pera.
Nosso clique vocês que decidem também. Eu vou colocar aqui pra vocês verem. Ó. Direito. Calma aí que eu já vou aumentar. Aí, ó, eu vou mostrar a minha. Ó. Sai, Duda. Eu vou mostrar a minha. Vai. Ó, calma aí. Pegando? Tá. Uhum. Ó. Tá. Agora a nossa, hein? A minha. Agora da Duda. Essa. Peraí, eu vou colocar mais aqui pro meio. Tá, agora é por... Barulho mais alto de clique. Vai, a minha. Pronto. Decidem aí. Ó. Tá, agora esses barulhinhos aí. Agora os... Como é que fala agora? Não Não esqueci sei. o nome. Mas tudo bem, vai. Esse barulho aí. Vai. Vai. Pera aí, ainda não aperta. Duda, não pra apertar. Então, gente, agora a gente vai fazer aqueles outros barulhinhos. Vou colocar assim, agora que a gente vai fazer a mesma. Ó. Não amassa. 2, 3 e... Eu não fiz ainda. Você veio sim? Não, mas eu nem... Tô fazendo de novo. De novo. Vai. Decidem aí. Agora que mais estica, mais rápido, assim. Que desce mais rápido. Pega assim na pontinha. Acho que tem ainda. Calma, né? Eu nem fiz. Vai, 1, 2, 3. Vai. 1, 2, 3 e... A minha é a que estica mais, mas Vamos vocês fazer de novo. decidem. Mas assim, ó, agora. 3 e... A minha de novo. Tá, Mas vocês que decidem. Agora, de assim, ó. Qual que vocês acham que estica mais, que é mais boa, assim. Peraí. Nem sei se vocês estão me vendo. 1, 2, 3 e... Decidem aí, gente. Então, gente... Foi esse vídeo porque a gente quer ir tomar banho de balde logo, né? É. Daí a gente vai Então, ter que gravar. foi esse o vídeo. E a gente vai Vocês gravar mais um gostaram? vídeo daqui a pouco. A gente vai, tipo, brincar numa brincadeira lá com os baldes. Vamos tentar, mas a gente vai arrumar tudo isso primeiro. É, porque deu uma bagunça toda. Bem grande essa bagunça. Nossa, a minha tá grudando, tá muito mole. Então, vocês decidem aí. Agora, quem que vai pausar a câmera? É falso. Beijos no coração e tchau.